É tudo barato, viu? Aqui na feira das rocas. A feira das rocas aqui. Leva geral de 3,50, leva geral, leva geral, leva geral. Esse menino toda com a alma, ele vai pra geral. Mas não, ele quer me ajudar agora. Essa aqui, gente, para dizer para vocês aqui, a Feira das Rocas de Natal. Vocês não conhecem a Feira das Rocas de Natal. Aqui, eu termino agora. Aqui, agora.